Abre a porta e ela pergunta onde ele vai. No fundo, sem vontade de saber se ela tem perguntas sobre o futuro escuro, vale da ilusão. E se ela já sabe, ninguém pode responder. Ah, não. Essa é uma linda história de amor entre eles dois. Mas sempre existem os becos sujos da escuridão. Não lembrar do abandono, a dor, a fome, a solidão. É uma das magias da paixão. Crianças na roda gigante, sob o olhar carinhoso dos pais. Os velhos e as mãos enrugadas, apagos do tempo e a chama do amor. Todo mundo a toda hora, em você e em mim. Amor, princípio de tudo. Amor.